Alô, alô, testando, testando. Galerinha, bom dia, como é que vocês estão? Tudo bem? Na Santa Paz, estamos aí, né? Ah, meus amigos, eu tento me afastar desse jogo, mas esse jogo é onipresente na minha vida, não tem como. Não tem como escapar dele, galera. Tanto é que eu vou fazer, pensando seriamente, fazer um projeto em Kotlin, né? Baseado nesse jogo aí, vou colocar umas coisinhas bacanas aí, né? Novidades muito em breve, que uns 3, 4 meses aí, tô pensando em fazer isso. E aí, quem tiver interesse, né? Gostar da franquia, né? Franquia não, não gostar de Diablo 2. Com os outros jogos da franquia, pelo amor de Deus, só um se salva. Agora 3, 4, ixi, Immortal, pelo amor de Deus, pode jogar tudo no lixo, beleza? E antes de começar, eu sou o Silêncio PZ, você pode chamar de Silêncio Bruno, ok? If you speak in English, you can call me Silêncio Bruno, alright? Hope to see you here in my chat. And let's make this journey a nice one, alright, guys? In this short week for us Brazilians, alright? Hope to see you guys here on Thursday and Friday. I'm going to play a little bit more on these days, alright? I'm going to be free from my course. And I can play a little bit more, alright? Hope to see you here, guys. E é isso, galera. Só lembrando que essa semana é mais curta, né? Que pra gente, né? Lógico. E aí eu vou fazer live quinta e sexta também, galera. Quem quiser dar uma passada aí. Não vou jogar só esse jogo, né? Lógico. Tem o Hitman, tem outros jogos aí. Eu vou trazendo jogos diferentes aí pra vocês, beleza? Então vamos ver aqui com a Amazoninha aqui. Ah, deixa eu ver aqui qual que tá aterrorizado aqui, que aqui tá mais fácil de ver. Não, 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 não. Ah, bosque, bora. Vê se tem alguma coisa aqui. Tá tudo certo. É, tudo cheio aqui. É, quem não conhece meu equipamento, né, minha gear, tô usando isso aqui. Azote de trono. Ah, tem uns nomes em inglês, né, mas eu não vou ficar decorando, não. Esse aqui é fácil de decorar, é Grifo Unzai. Super raro isso aqui. E isso aqui, galera, eu tô jogando no softcore, lógico, né? Mas eu tô jogando Players 8 no offline aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Escala de dificuldade, essa última parte aqui, ó. Tá no 8, entendeu? Eu gosto de jogar no 8 porque o drop é muito melhor, galera. Entendeu? E aí tem o Grifo Unzai, tem essa javelina aqui. É, o Grifo Unzai. Tem isso aqui, né? Que, nossa, deu uma dor de cabeça montar essa armadura aí, galera. Chains of Honor, né? Nossa, demorou pra caramba. Esse amuletinho aqui, muito bom, né? Grand Lore. Dá um ataque bem melhor pra ela. Esse clássico, né? Espírito. O Monarca, né? É, muito bom. Esse aqui eu consegui também, deu um trabalho conseguir essa luva, galera. Tem mais dois para as habilidades, ele tem mais dois e mais 10% de ataque, né? Muito bom para ela. Tem o anel aqui que é o Katus, né? Muito bom para recuperar a vida. Esse aqui é para poder os raios dela poder atravessar melhor, galera. Tem o outro lá, o cinturão lá dela mesmo, até agora eu não achei ele ainda, né? Vou ver se um dia eu acho, né? Esse aqui é o. Ah, o Cross. Cross alguma coisa, né? Ah, corvo congelado, uma coisa assim. Corvo gélido? É, português e corvo gélido. Pra você não ficar congelado, né? E essa botinha aqui é Storm, sei lá o que tá se conta lá. É uma botinha mais ou menos. Tô usando isso aqui, né? Pra poder matar os imunes a elétrico. E aí dos patuás eu tenho um de javelino e mais um. Javelino. Tá faltando mais, né? Tem os outros de vida, de eletricidade e tal. Mas se eu achar mais um de javelino, vai ser bom demais, galera. Vai ficar ainda mais forte. É, começou agora o bosque. Vambora, galera. Vambora. Não sei se vai estar escuro pra vocês, igual tá pra mim aqui. Deixei escuro pra. Ai, meu Deus. Pra não acabar com a minha visão, galera. É aquela hora que você não pode bobear, não, galera. Os bichos te matam brincando.
Ah, sim, no Mercenário, né? Esqueci de falar. No Mercenário, ó. Ele tá com a famosa Here's My Key Philosophy, galera. Infinity, né? Nossa, essa também deu trabalho pra fazer, hein? Duas bear, vai tomar no cu. Essa deu trabalho, galera. Aí o capacete se acha bastante quando você tá jogando no Players 8, né? O Andarius fez. E por fim, essa armadura aqui, que é a Fortaleza, né? Que é... é Fortress. Acho que é Fortress, né? Em inglês. É boa, é boa. Dá mais dano pra ele e tal, né? Mais defesa. Só tem uma dessa, que sabe demais, né? Mas o drop de runa que mata, né, galera? Runa alta aí demora pra cair. E eu vou decidir voltar a jogar esse jogo só pra conseguir level 99 e jogar com o Bárbaro, galera. Gosto demais de jogar com o Bárbaro. Tô jogando com ela aqui pro 99, né? Mas eu vou jogar mesmo com o Bárbaro. Chael. Ela mata muito rápido, galera. Muito boa essa build aqui. Ah, tem uma vagabunda aqui, ok. Pegar umas mana aí, galera. Ela come mana que nem água aí, você tá louco. É, meus amigos. Já aprendi minha lição, galera. O Husky falou pra mim que eu só jogava Diablo 2, né? Eu só jogava mesmo, né? Mas aí eu pensei, não, se eu quiser ter um público que me assista, que goste de ver as minhas lives, que goste de ver meu conteúdo, tem que trazer coisa diferente, né? Aí não só nos jogos, né? Eu sou de programação também, né, galera? Eu tenho que pensar nisso, né? E aí eu vou ver isso mais pra frente, certeza. É uma coisa bastante repetitiva, sabe? Anel, eu tô pensando em pegar todos. E se eu acho um anel com teleporte, galera? A gente aprende com os erros, né, galera? Tem jeito. A gente tem que aprender com os erros, né? Ah, não me vejo arrogante igual meu pai era, não, galera. Ficar me achando detentor da moral, né? Entendeu? Tem como. Todo dia você aprende alguma coisa, entendeu? Sempre tem alguém mais inteligente que você, mais esperto, mais pilantra. Não tem como. Então você tem que aprender da melhor forma possível na minha vida, né? E bola pra frente. O vagabundo. Ah, tá aqui. É desse jeito, meus amigos. Joiazinho. Ah, essa caixa não dá bosta. É bom. Vou juntando essas gemas semi-perfeitas aí, galera. Pra fazer espatuar melhorado lá, sabe? Tentar fazer, né? Bem, pode vir, se você não olhar para os patuar, né? E pode vir patuar bom. Igual de habilidade, igual tanto mostrei ali para vocês. De habilidade para qualquer personagem, nossa, muito bom. É, meus amigos. Desse jeito, bagulho. Aí mais um. Nossa, vou ver, mano. Deixa eu voltar aqui, galera. Quem tá aqui? Isso. Nelzinho, né? Ixi, porcaria. Aqui só pra não dar problema de. Ah, guardei essa armadura aqui. É. Mas aqui só pra não dar problema de desconexão, alguma coisa assim, galera. Eu guardo os patuá aqui.
Ah, tô cheio disso aqui. Né? É. Vou guardar isso de gelo aqui. Safira, né? Olha lá mesmo. É, eu gosto de guardar ali pra não dar BO, galera. Pego meu cubo aqui. Aí. Venho aqui. É. Aqui, ó, vocês podem ver que tá as minhas runas. Tá esses patuá noiado aqui, ó. Isso aqui é pra eu poder fazer as runetagens, entendeu? Os patuá, no caso, né? E as runas tem essas bicharias aqui, né? Todas as normais. Até aqui, ó, até a Yu aqui, as normais. Aí aqui começa as intermediárias já. Alum, O. Aí vem a Fall. Vem a Lane. Vem a Pool. Aí não lembro qual que é a outra depois. Aí vem a Mal. Ah, a East, né? A East, vem a Mal. Ah, não, a East tá aqui. Mal, East, Pool. É. Tá faltando runa mais forte, né, galera? Demora, demora demais pra cair. Demora pra caramba. Tem que ver que personagem que eu vou usar pra ver esse drop de runa aí. Ou ela ou o Bárbaro, tá ligado? Eu tô pensando no Bárbaro, galera. O Bárbaro é bom que ele tem a habilidade do grito, que você tem uma chance a mais de conseguir coisa boa, entendeu? Por exemplo, você jogando com o mais comum dos bárbaros de farm, né, que é o Berserk. O Berserk, você mata o bicho, assim que você mata o bicho, você já joga o grito nele lá, o grito de virar item lá. E aí já vem, pode ter uma chance, tem 70% de chance no meu caso, eu tô com 69 já. Mas tem uma chance de 69% de vir um item, né, pra você, né. O monstro derruba item pra você e não vai mais bem, entendeu? E aí derrubando o item pode vir ou item ou pode vir runa, entendeu? Bom demais, galera, muito bom. Tô pensando em fazer isso com o Bárbaro. O Bárbaro vai valer a pena. Para a Amazônia não tem isso, entendeu? Eu só bato e caro. Com ela vai ser bom mesmo por causa do XP, galera. O XP com ela é monstruoso. Ah, tá muito rápido. Aí eu, chegando até 99, vou ser um dos poucos jogadores que chegou até lá, né? E depois vai faltar isso aí, né? Tem as outras coisas. Eu tô querendo montar agora a famosa Enigma, né, galera? Tá faltando a Enigma. Foi. E o legal desse modo aqui, galera, de você jogar offline, você deseta a dificuldade que você quer e vai embora, entendeu? Então, poderia estar jogando players 3, players 5 aqui, entendeu? Mas eu gosto players 8 por causa da emoção, né? Tudo drop, né? Especialmente tudo drop, né? Drop aqui é maravilhoso, né? Tá louco. Quando você tá fazendo leveling também é muito bom, né? Cara, players 8, entendeu? Muito melhor ficar na dificuldade normal, né? Demora demais no normal. Nossa, demora demais mesmo. Tá louco. Pra vocês terem uma ideia, quando você começa o jogo, né? Nesse primeiro ato aqui, você, players 8, você, você consegue chegar a level 15 muito rápido, entendeu? Muito rápido mesmo. Dá uma questão de uma hora e meia. Bem jogo rápido. E depois os outros leva brincando, entendeu? Você chega lá na Condensa, lá você chega até o level 20, 25, uma coisa assim. Evolui bem rápido mesmo, entendeu? Players 8. É muito bom. Aí quando você tá no pesadelo, você já consegue evoluir na Condensa até o level 45, mais ou menos, entendeu? Nossa, muito bom, galera. Bom mesmo. Ah, velocidade é tudo, né, galera? Ninguém quer fazer as coisas na lerdeza, não. Nem como.
mais pra jogo, né, galera? A gente tá com tão pouco tempo pra jogo, né? Ficar 5 horas aí pra evoluir o personagem de jogo aí, irá não, entendeu? Isso é uma coisa rápida. É, meus amigos, é desse jeito. É, aqui o mapa acho que tá quase limpo já. Só completando aqui pra... Posso deixar o mapa completo? Completo, eu digo o traçado dele ali, né? Traçado fechado ali. É isso. É. Deixa eu só guardar esse rubizinho aí. Já conserto javelino dela, né? Javelina, sei lá. Tanto faz. É, 3. Derrubar aqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Aqui. Aqui. 1, 2, 3. What you did? É, mana tá no jeito. É isso aí, você reseta, galera. Mais uma aqui. Até agora tem quanto tempo de live? 17 minutos? É. Dá pra ir mais uma.
Desde o primeiro Diablo, entendeu? E eles são de sacanagem com a gente. Nossa, 20%? Meu Deus do céu. Que bela merda, hein? Deixa eu ver isso aqui. Não. Aí, galera, o bom dele é quando vem 10%, entendeu? Agora 20%, pelo amor de Deus, vai tomar 20% de dano se for pra aquele. Mira. Você morre rapidão pros bichos, especialmente pros players 8. Eles são mais fortes e tem mais vida. Aí, completei aqui, galera. Pego aqui, pego aqui. Esse aqui é quebra um galho. Então você vai pro baú. Oi? As. Quando vem sem level, galera, vocês podem esquecer. É inutilizável aquela outra patuá, entendeu? Patuá tem que ter level. Ele tem level, né? É, 75. Peraí. Vou tentar aqui. É, fica mais fácil. É, meus amigos. Ah, uma pena que a galerinha tá na correria aí, né, galera? Trabalhando que nem um condenado aí. É, quem mais que vinha aí? Vinha o Maza, vinha o Husky, vinha o Júnior, né? Júnior também é parceirão aí. Fiz outra vez aí, o Júnior 300, né? É, eu tenho uma aqui, ó. Três soquetes. Vou vender porque dá um dinheirinho. E a Amazona gasta muito dinheiro com. Sai muito caro. Ficar bancando essa bosta dela aí. É, meus amigos. Não. Caramba.
A voz a cara, galera. Vou pegar um portalzinho aqui. Paladino, viu? O paladino é roubado demais. O paladino, se colocar uma habilidade, uma das. É cabuloso o negócio. Mas eu gosto do Bárbaro assim mesmo, galera. É um personagem carismático pra mim, né? Jogava com ele no passado, né? Gostava do gritão dele quando. O personagem. Nossa, muito dantes. Ah, icônica. É que quem gosta do personagem, né? Vai usar ele, mas. A build dele é uma das mais usadas. Tô com essa tocha aqui, né? É a tocha, não sei se é da Amazônia. É a da Amazônia. A tocha da Amazônia tá aqui. E o Anihilus também, né? Não sei se te mostrar.
passou lá pra gente um desafio lá. É uma porcaria. E fazer um plano de negócio, né? Eu ia ajudar o cara tal, né? Aí disse que ia fazer a parte dele lá, não fez porra nenhuma. Até chamou um outro cara lá conhecido dele lá pra ver os dados que tinha. Tudo eu que sou bonzão e eu que vou ficar com o dinheiro. Aí depois, quando eu vi que ele é bem filha da puta, aí que eu fui. Só vira a cara lá e se lasca. É foda. Mas enfim, né? Coisa da vida, né, galera? E antes de fechar aqui, falar de uma coisa boa aqui, né? Deixa eu ver aqui. Vai ser 7 horas. É, 40 minutos de live, tá bom. É isso, né, galera? A gente tem que viver a vida da melhor forma possível, tratando bem as pessoas, né, galera? É as pessoas que tratam de gente mal, a gente tem que ignorar mesmo, tem que excluir da vida. Tem que sair de perto delas, né? Deixar elas lá mofando o canto delas, entendeu? Porque, pô, você vai ficar ajudando uma pessoa dessa, galera? Pelo amor de Deus, entendeu? Tanta gente bacana no mundo aí, você tem que dar moral pra uma pessoa bacana, entendeu? Fica a minha dica aí pros jovens, pros mais velhos, beleza? O velhinho dando dica aí, galera. Ô, meus amigos, tudo de bom pra vocês e aproveita a boa semana, né? Que semana vai ser curta, vai ser boa demais. E aí eu vou trazendo outros jogos aí, sem esse, beleza? Dá uma alternada aí. Tudo de bom pra vocês, um abraço e cuidem, galera. Até mais.